fazer uma lareira, se não for portátil como essa, ou outros modelos que existem portáteis, a gente teria que fazer uma obra, né? Porque basicamente o problema de uma lareira a gás, por exemplo, é que você precisa de uma saída de ar. Essa lareira é uma lareira que funciona na base do etanol, então ele tem um compartimento ali dentro. Não é uma lareira que você coloca a mão perto assim, aquecer a mão, sabe? Não é esse tipo de lareira. Você passa perto, ela não solta aquele bafão, aquele calor, aquele bafo, que é até perigoso, né? Às vezes você tá em casa, você precisa, sei lá, pedir uma pizza, uma massa, o que a gente come no frio? Tudo, né? Caldo. Você vai lá fora atender um motoboy que vem entregar, é um perigo, você tá com a cara no fogo e vai lá pra fora. Mas, em compensação, ela aquece muito o ambiente. Da primeira vez que a gente usou, a gente acendeu aqui na sala e ficamos aqui de noite. E a gente tava aqui na sala pensando, não sei se tá aquecendo tanto. Quando eu entrei no meu quarto, o meu quarto estava simplesmente um gelo, gelado demais. Então vale muito a pena. Essa daqui eu comprei numa loja aqui em Juiz de Fora, mas eles entregam também em todo o Brasil. Eu vou deixar o link para vocês aqui na descrição do vídeo. Bom, aqui no canal a gente fala sobre arquitetura, decoração e construção, e se você é iniciante ou está em busca de um conteúdo mais completo, com auxílio do básico até o mais detalhado, você precisa conhecer a Academia do Designer de Interiores. Um curso prático e objetivo para quem deseja aprender a conhecer e entender os espaços, tirar medidas, fazer planta baixa, estudo de caso, detalhes de acabamento, marcenaria planejada, complementos decorativos, a decoração de ambientes na prática e muito mais. São mentorias originais, com explicações simplificadas, completas, o melhor passo a passo, e eu tenho certeza que esse material vai mudar completamente a sua maneira de ver os espaços da sua casa. Para saber mais, clica no link da descrição que vai aparecer embaixo do vídeo. E claro, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, ativar as notificações e compartilhar esse vídeo.